E se é pra falar de carnaval, o blog tá aqui na Unidos da Tijuca pra trazer pra vocês o Bloco das Cacheadas. O bloco, que desfila há algum tempo no bairro da Tijuca, traz como diferencial uma bateria formada por somente mulheres. E detalhe, hein? A maioria de cabelo cacheado. Na visita a um dos ensaios, perguntamos a elas e ao mestre que as coordena a experiência de cada um perante a sua função. É uma experiência muito boa, ainda mais quando você toca um instrumento que você gosta. Eu, particularmente, toco surdo. Então, assim, é uma sensação maravilhosa, porque a marcação é o coração da bateria, entendeu? Tudo começa na marcação, que vai tum-dum, tum-dum. Maravilhoso, adoro, uma sensação maravilhosa. Magnífico, eu fico toda arrepiada, adoro meu instrumento, toco tamborim com muito amor. Sei tocar outras coisas também. E eu adoro, me divirto. É uma experiência maravilhosa, dói bastante depois que você aprende, mas é uma dor gostosa e é satisfatório depois que você vê que o resultado é maravilhoso. Experiência muito boa, porque tipo, são várias pessoas diferentes e eu já estou acostumada a fazer um workshop pela Unidos da Tijuca, ensinando esse tipo de coisa. Então é diferente, mas não é novidade. Aonde você pode curtir esse show de talentos? A concentração vai acontecer às 10 horas da manhã do dia 19 de fevereiro, em frente ao Tijuca Off Shopping. Bloco das Cacheadas, porque bonito é ser você. Você merece esse carinho especial. Você merece é ter beleza natural. Bonito é ser você. Linda, pode crer, bonito é ser você. Linda, pode crer.